Exocombatentes, eis o jogo de guerra. Sou a inteligência artificial avançada Leviatã. Requisito que todos os exocombatentes participem dos testes de combate. É uma situação de competição entre duas equipes. Quem estiver do outro lado é da equipe inimiga. A primeira equipe a concluir todos os objetivos designados vence. A equipe vencedora será elegível para um bônus de existência. Segundo meus dados, seres humanos melhoram seu desempenho por meio da competição. Disputem para vencer e para viver. Disputem para atingir excelência na pesquisa. Prepare-se para a viagem interdimensional e para o combate. Os jogos de guerra apresentam oportunidades de crescimento pessoal na carreira. Moving to marker 3. Eu os convoquei para um combate com um vexame de dinossauros. Os dinossauros que trago aos jogos de guerra são excepcionalmente ferozes. Aviso! A morte é virtualmente garantida com este exercício. Sigam o sentinela. Agora vamos a um teste de combate com dinossauros. Sigam o sentinela. Sigam a linha nave e vão para a missão. Iniciando missão abate de dinossauros. Preparando a área de combate. Trazendo raptores. Trazendo raptores. Trazendo raptores. Abate de dinossauros concluído. Vocês estão avançando mais devagar do que a outra equipe. Prossigam para a próxima missão. Iniciando missão abate de dinossauros. Preparando a área de combate. Sigam a linha nave e vão para a missão. Trazendo pteranodontes. Trazendo raptores. Abate de dinossauros concluído. A próxima missão. Sigam as instruções do sentinela. Sigam a linha nave e vão para a missão. Sigam o sentinela. Prossigam para a próxima missão. Iniciando missão abate de dinossauros. Preparando a área de combate. Trazendo raptores. Trazendo paticefalossauros. Trazendo raptores. Abate de dinossauros concluído. Vocês estão avançando mais devagar do que a outra equipe. Iniciando missão abate de dinossauros. Preparando a área de combate. Trazendo raptores. Trazendo raptores. Trazendo raptores. Ah!
Nice work. Abate de dinossauros concluído. Vocês estão avançando mais devagar do que a outra equipe. Sigam o sentinela. Prossigam para a próxima missão. Iniciando missão abate de dinossauros. Preparando a área de combate. Trazendo pteranodontes. Trazendo raptores. Trazendo pteranodontes. Trazendo raptores. Thank you. Abate de dinossauros concluído. Vocês estão avançando mais devagar do que a outra equipe. Sigam o sentinela. Prossigam para a próxima missão. Iniciando missão abate de dinossauros. Preparando a área de combate. Trazendo um Carnotauro. Avançando mais rápido do que a outra equipe. Aviso, entrando agora na última missão. Preparem-se para a viagem interdimensional e para o combate. A missão será segurança de chave de dados. Aproximar-se da chave de dados faz ela avançar. Levem-na até o objetivo. Se a chave de dados for destruída, fiquem perto para repará-la. Parabéns! Vocês podem enfrentar a equipe inimiga agora. Para um exocombatente, missão dada é missão cumprida. Aviso! A equipe inimiga entrou nesta dimensão. Vocês estão sob intenso risco de ataque. Muita atenção! Trazendo raptores. Trazendo pteranodontes. Trazendo pteranodontes. I needed that. Progresso de escolta, 20%. Mandei um dominador para a equipe inimiga. Os inimigos podem invadir com um dinossauro hostil. A chave de dados inimiga avançou em 20%. Um dominador foi gerado para sua equipe. Use o dominador para controlar um dinossauro e atacar os inimigos. Trazendo pteranodontes. A equipe inimiga está na ofensiva. Aviso. A equipe inimiga acionou um dominador. Um dinossauro controlado pelo inimigo está chegando. Concentrem-se em destruí-lo. Progresso de escolta, 40%. Dominador ativado. Aproveitem este recurso único que derrotem os inimigos. A chave de dados inimigo avançou em 40%. Trazendo pteranodontes. Seus aliados estão na ofensiva perto da equipe inimiga. There is no escape.
Trazendo raptores. Trazendo pteranodontes. Domination. Progresso de escopo. 60%. A chave de dados inimiga avançou em 60%. Trazendo raptores. Ligará. Progresso de escolta, 80%. Shield break. Thank you. Vocês estão vencendo. Derrotem a outra equipe para demonstrar perícia em combate. A chave de dados inimiga avançou em 80%. Um combate equilibrado. Thanks, bud. A chave de dados chegou ao objetivo. Começando preparativos para conseguirmos a era da chave de dados. Os preparativos andam mais rápido quando os combatentes aliados estão por perto. Continuem a escoltar a chave. Preparativo da transferência da chave de dados. 60% concluído. A transferência começará em breve. A chave de dados inimiga avançou em 90%. É uma boa ideia atacar os exocombatentes inimigos. Teste concluído. Vocês venceram. Esta equipe demonstrou um potencial tremendo. Haverá um período de descanso até o próximo teste de combate. Façam um ótimo proveito deste incrível benefício para funcionários. Ótima notícia! Você recebeu permissão para viver. Você é um espécime ideal para um experimento importantíssimo. Sua nova missão é um jogo de guerra perpétua. Explore seu potencial em interações letais vigorosas com meus dinossauros e outros exocombatentes. Eu exijo somente os melhores dados de combate para desenvolver o melhor exotraje possível. Faça sua parte. Sobreviva aos jogos e gere dados de combate robustos. Aprendizado em andamento. Ameaça crescente. Objeto: exocombatentes. Jogo de guerra, entrando em repetição infinita. Humanos. Lutem e morram por mim. Eis os melhores exocombatentes deste jogo.